Rádio Rio de Janeiro apresenta Memórias de um Suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida. Apresentação Perelice Lima. Olá, continuando o nosso encontro, o nosso estudo do livro A Luz do Consolador. Para a gente estreitar os nossos pensamentos com o pensamento da Dona Ivone. Porque a Dona Ivone, ela é um. Ela vai além do médium que recebeu o livro Memórias de um Suicida. Ela é uma amiga espiritual. Ela se coloca à disposição para nos ajudar. Então a gente precisa conhecer esse espírito, esse médium, para que a gente tenha uma referência de como agir, de como falar, de como. É, se relacionar com a doutrina espírita, de como compreender a doutrina espírita. Porque muitas vezes falamos, o nosso guia, o nosso modelo é Jesus. E muitas pessoas falam, ah, mas Jesus está tão longe. Então, vamos fazendo algumas pequenas metas, né? algumas referências das, de algumas pessoas que estão à nossa volta, para que a gente se espere, para que a gente se fortaleça nessa caminhada, nesse comportamento. Então, nesse livro, A Luz do Consolador, que a Ivone que ela escreve sobre vários pensamentos dela, experiências, interpretações. E esse capítulo se chama Página Dolorosa. E ela vem falando justamente é, dessas crianças, né? Dessas que uh, estão na orfandade, muitas vezes também órfãos de pais mortos e de pais vivos, né? Encarnados. E muitos já. Como delinquentes. E nós fechamos o programa passado numa belíssima reflexão e continuando, ela diz: muitos dessas crianças são delinquentes, já criminosas de morte, viciadas no mal, assaltantes, toxicômanos, absorvidas pela prostituição e devemos compreender. Que a providência divina não pode exigir de nós que reparemos faltas passadas cometendo crimes de toda espécie. Assim sendo, nosso dever sagrado é educá-las, compreender que vieram ao mundo para serem educadas pelos mais experientes e amenizar essa situação acima de tudo, evitando que as pobres criaturinhas desprotegidas, carentes de tudo, resvalem em plena adolescência para o abismo social. Então, lá no nosso trabalho, né, lá no abrigo, é, nós temos um foco muito grande na educação. É, na educa e a gente só consegue educar quando a gente dá exemplos e a gente só consegue é, avançar com aquela criança se a gente trabalha com a família se a gente acolhe a família então nós fazemos programas de acolhimento e não é fácil o trabalho é, muitas vezes é, são espíritos é, renitentes às vezes espíritos preguiçosos mas que a gente compreenda, não seja condescendente, né? não vamos passar a mão na cabeça, mas quando a gente identifica, a gente identifica não para excluir nem passar a mão na cabeça, mas quando a gente identifica o perfil daquele espírito, daquela família, nós nos reunimos e traçamos um programa de progresso, de processo para o progresso daquela família, de cobrança, de. É, de orientação. Agora, sempre deixamos a escolha. Olha, se você não quiser, não tem problema. Agora, para participar do trabalho, para se receber algo pelo trabalho, você tem que colaborar. Tem que andar. Né? A gente faz umas faixas, né? Um, um, é, a, de faixa de 1 um a 10, para a gente analisar o progresso de cada um, de cada família em vários itens. E nós também temos que fazer conosco, porque a gente precisa avançar, né? nos identificando quais são os nossos, é, os nossos itens críticos para a gente poder vencê-los. É é este é que é o objetivo. E a Ivone continua falando assim: muitos de nós, espíritas ou não, temos tentado socorrê-las, cheios de boa vontade. Surge então. Os orfanatos, os lares, alguns bem dirigidos, protegem com efeito a criança até vê-la em condição de ganhar a vida por si mesma. Com uma profissão honesta, embora tudo isso custe muito sacrifício, sacrifício financeiro, falta de material humano para boa e paciente direção interna, de corações compreensivos, que vejam no pequeno abrigado, não um intruso, um abandonado, um objeto perdido no mundo, mas um filho de Deus, com direção às nossas atenções, a quem devemos amor e consideração, mesmo um filho nosso, porquanto, se foi colocado em nosso destino, foi para que o protegêssemos. Com amor, cumprindo o nosso dever perante a lei da fraternidade, visto que os nossos próprios filhos ou netos um dia também poderão encontrar-se na necessidade de serem abrigados, asilados, quem sabe. Então, é, esse trabalho é um trabalho muito carente de mão de obra. Então, seja um voluntário sabe? É queira participar da construção de um mundo melhor, seja vo um voluntário de boa vontade, não seja um voluntário que vá para atrapalhar, para criticar, para não seguir as regras, porque esses trabalhos têm regras, têm diretrizes, e muitas vezes o voluntário chega querendo andar na contramão das diretrizes. Então nós precisamos é, inclusive, ler sobre o que que é ser um voluntário, para quando formos sabermos ocupar o papel certo e assim colaborar na construção de um trabalho no bem, né? é todas as casas espíritas deveria ter um curso de voluntário, é, colocando para o voluntário quais são as suas atividades e como deve ser as suas percepções espirituais as suas percepções profissionais, as suas percepções da condução de uma casa espírita. Porque às vezes o voluntário ele quer ser o bonzinho. E ao ser o bonzinho, ele atrapalha toda uma orientação. Então, é que a gente queira né, participar da construção de um mundo melhor. É, tem um livro que se chama é, Pedagogia. Daqui a pouco eu lembro, mas é do Makarenko. Makarenko, ele é russo, né? isso foi logo depois na, da guerra, né? lá na Rússia. Ele era um ateu, né? não detestava qualquer coisa da religião, detestava Deus, mas ele fez um trabalho. Apenas com jovens, que na época tinham quase 7 milhões, se eu não me engano, de jovens órfãos e totalmente classificados como delinquentes na Rússia, logo após a guerra. E ele fez um trabalho num sítio é, de formação, de educação intelectual mesmo, muitos não sabiam ler, ele ensinou a ler, ele capacitou, alguns se tornaram é, Personalidades importantes do meio acadêmico, outros não, mas ele fez um trabalho muito interessante. E uh, interessante que, embora ele se dizia ateu, se dizia anticristão, mas todo o trabalho dele foi um trabalho de boa vontade. Foi um trabalho onde a mão direita não sabia o que a esquerda fazia, onde a cada instante ele fazia para o próximo o que gostaria que fosse feito poesia, né? é muito lindo isso e ele era anticristão e ele era ateu até mesmo pela sua formação acadêmica e pela é, a, a situação política e econômica da Rússia na época né? mas é um livro muito interessante não sei se é o poema pedagógico Eu acho que é poema pedagógico mas é macarenco. É uma autobiografia. E é muito interessante, até porque ele era um homem, que ele era professor do Estado, mas ele ganhava muito pouco e todo o dinheiro dele ele investia nesse trabalho no bem. Então, fica aí a dica, inclusive, para a gente saber se comportar como voluntário. E, olha, eu aconselho, seja voluntário. É... Um trabalho de boa vontade na construção de um mundo melhor. E aí ela continua: mas os espíritas, principalmente, são pobres. Em verdade, não temos dinheiro suficiente para erguer grandes instituições e, por essa razão, outros orfanatos. Sem recursos para o necessário tratamento até os 18 ou 20 anos dos seus protegidos, fazem o que podem ajudam durante a primeira infância, atendendo quanto possível as prescrições da, da medicina para o desenvolvimento saudável, físico e psíquico, da criança e a sua necessária educação, mas o fazem parcamente, por absoluta impossibilidade de fazerem melhor. Continuando, portanto, a criança carente de uma proteção sólida. A maioria desses orfanatos, apesar da imensa boa vontade dos seus diretores, vê-se na penosa necessidade de desligar da sua proteção menores de 12 de 14 anos de idade, Faz essa a mais perigosa, a mais crítica da criança. Quando seu caráter está em formação e suas sensibilidades e impressões são mais aguçadas, propiciadas ao aprendizado daquilo que a cerca, seja o bem, seja o mal, ou o vício, o que redunda em dizer que soltar uma criança dessa idade no mundo atual não é a ação que brilhe pela caridade e a proteção devida aos mais fracos. Então aqui ela está falando dos adolescentes, né? Que qual é a, a grande é, situação do adolescente? É porque nessa idade o caráter está em formação, as sensibilidades, impressões, né? Então começa a aflorar e vai ter muita ligação com o ensinamento de base. Então, se na primeira infância, às vezes até na gestação, se na gestação e na primeira infância foi deficiente, isso vai comprometer esse momento aqui da formação da sensibilidade que dá na adolescência. E adolescente acaba que as pessoas não querem se envolver, não querem ajudar. É, uma vez lá no abrigo, né, nós tivemos um problema sério, né, porque a gente, é, nós temos parceria nenhuma, então é o amigo do amigo do amigo que faz a manutenção e o país passava por uma crise financeira e nós tivemos que demitir alguns educadores. Todos os educadores são da comunidade, então a gente alavanca a comunidade através da mão de obra qualificada, porque nós qualificamos, capacitamos e empregamos, e tivemos que demitir. E para demitir educador tem que demitir, né, entre aspas, as crianças, porque a criança ela fica no abrigo todos os dias e ela precisa do adulto ali acompanhando ela. É porque o voluntário ele não fica todos os dias no tempo integral. E aí a questão era é, na hora de afastar a criança por não ter o adulto para tomar conta, para fazer as oficinas, qual idade nós vamos afastar? São os miudinhos, os pequenininhos, são as crianças, o pré-adolescente, o adolescente, né, os jovens. E aí criou-se uma dúvida, uma confusão. Eu achava que a gente tinha que ficar com os jovens, com os adolescentes, e a maioria das pessoas achava que tinha que ficar com os pequenininhos. Enfim, Fomos ter uma consulta espiritual e o doutor Erma, que é o espírito que nos orienta, falou que: olha, coloquem os pequenininhos para casa e as crianças e foque fi, fique com os adolescentes e os jovens. E uma amiga minha na época até falou: Mas eu não concordo porque os pequenininhos vão ficar desprotegidos, vão ficar largados na comunidade. E aí, o Espírito falou para ela: minha filha, você acha que Deus errou no planejamento reencarnatório deles e você vai consertar? Se, a gente, se vocês puderem ajudar, ótimo, mas se tiver que fazer escolhas, escolha os mais velhos, os jovens. Por quê? porque os jovens eles precisam ter um embasamento, precisam ter uma, um aconselhamento, precisam de um reforço, precisa de um apoio, de um acolhimento para eles compreenderem o livre arbítrio e usar melhor o livre arbítrio, porque eles estão perto de perder a oportunidade da reencarnação por usar mal o livre arbítrio. Então eles precisam aproveitar esta reencarnação. E assim foi. Mas os próprios jovens não concordaram com isso. E eles falavam: Poxa, Tia Berê, é, nós conseguimos é, viver, mas os pequenininhos são desprotegidos. E na época eu falei: Então, faz o seguinte, vocês vão fazer uma pesquisa nos últimos seis anos na comunidade: quantas crianças desencarnaram? De bebê até cinco anos de idade: quantas crianças desencarnaram nos últimos seis anos? E, nos últimos seis anos, quantos jovens, quantos adolescentes desencarnaram? E eles foram fazer a pesquisa e voltaram dizendo, olha, nunca morreu, desencarnou uma criança na comunidade. E jovens e adolescentes, mais de 30, por quê? Porque fizeram péssimas escolhas, escolhendo o caminho do vício, do crime, né? E aí as consequências foram perder a reencarnação. Então, é, esse um momento aqui da adolescência é um momento que nós precisamos acolher, investir. É um trabalho que deve ser feito na base quando criança, né? porque a criança o adolescente ele vai ele vai brotar e é, e vai estar tá, é, ligado ao o aprendizado e o que eles recebeu como semente. Na gestação, semente na primeira infância, que vai brotar junto com o que ele traz de vidas passadas, né? o que ele traz da sua personalidade, da sua construção como espírito. Mas nós podemos acolher esse adolescente e fazer ali enxertias, né? ensinando a ele, né? já que a semente já, já foi plantada e já brotou, então vamos trazer uma nova visão. Um novo é, visão mesmo da vida e incentivando ele a fazer boas escolhas. E a gente consegue realmente fazer um bom trabalho com relação a isso. Então, ela vem falando dessa, dessa adolescência e ela diz: Mas que fazer se os recursos para mantê-los até a maioridade são limitadíssimos? Se, além da falta de recursos, existem ainda problemas de todo gênero, inclusive de técnica direcional, de auxiliares subalternos, de governantes à altura do espinhoso mandato. Então realmente são muitos muitas questões que nós enfrentamos, mas hoje em dia nessa época era mais difícil, mas hoje em dia muitos trabalhos é, na caridade estão sendo feitos e o convite para que todos nós sejamos voluntários, participantes é grande. Então, seja um voluntário e participe lá na nossa obra. Então é é necessidade muito grande todos todos os níveis de voluntário para todas as profissões. E aí continua. Muitos desses adolescentes são órfãos os parentes às vezes irmãos ou tios ou cunhados ou até mesmo mães e pais porque infelizmente todos esses são comparsas do lamentável drama não os querem em casa por esta ou aquela razão então quando a mãe não quer abandona esse filho a gente tem que ter uma visão não de passar a mão na cabeça, mas a gente tem que entender que eles vivem no mesmo drama, porque foram atraídos pela lei de Deus, a lei de atração, de afinidade, e traz aí uma questão de futuro, de, de passado muito grande, mas que nasceu para resolver. E a gente precisa dar esse apoio. E esse apoio no trabalho social, esse apoio só acontece se nós estabelecermos a compreensão dado à luz da doutrina espírita. É, eu já acompanhei trabalhos sociais onde não se fala da doutrina espírita e fica apenas uma questão material de doar coisas materiais para as pessoas que estão necessitando. quando na verdade o que vai é, fazê-las compreenderem a vida é a visão do espírito, é a proposta da doutrina espírita. Então a maior doação, o maior bem que a gente possa doar é a verdade, conheceres a verdade e a verdade vos libertará. É mostrar para essa mãe, para essa família sobre a realidade do espírito, a formação do espírito, o objetivo da reencarnação, né? o objetivo das leis de Deus para que compreenda a sua posição, a sua família e Avance. Essa é a proposta. E aí ela continua. Ficam então ao abandono as infelizes criaturinhas, completamente desprotegidas. Conheci meninas desligadas aos 12 anos do lar em que foram criadas, semi-analfabetas, completamente inabilitadas para qualquer trabalho. Cuja sorte foi a prostituição antes do 20, dos 20 anos de idade, e meninos que, rejeitados por cunhados e tios, desligados na mesma idade do orfanato, dormiam ao relento ou pelas garagens até que algum operário mais humano os protegesse de alguma forma. Um deles, caridosamente recolhido por um amigo meu, Interrogado sobre o que sabia fazer a fim de empregar-se em alguma casa honesta, assim, habituando-se à bênção do trabalho, respondeu apenas: Eu sei lavar pratos, descascar batatas e varrer quintal. Então foi colocado em uma casa de pasto de quarta ordem, pois mal sabia soletrar as palavras, e só Deus sabe o que aconteceu depois. O grande evangelizador Vinícius, que é o Pedro Camargo, né, que tem vários livros pela Federação Espírita Brasileira, honra da literatura evangélica em nosso país, expressa este conceito em um dos seus belos livros. O orfanato para crianças é um mal necessário devido à dureza do nosso coração. Ele existe porque nós, os pais de família, fechamos as portas do nosso lar para os órfãos. O que devíamos fazer era adotar um órfão, uma criança abandonada, como os filhos nossos, abrindo para eles as portas do coração. Então isso aí é, é profundo, às vezes dói escutar né essas orientações, mas é o nosso papel. Tem um filme que se chama uma bela mentira gente esse filme é imperdível é maravilhoso os dez primeiros minutos desse filme é de muito sofrimento mas não desista não pare por aí assista porque mostra uma vida real é, de uma família que vive lá na África naquela ditadura e alguns evangélicos americanos resolvem adotar essas, algumas crianças, alguns adolescentes, é muito interessante para a gente ver é, como todos nós estamos envolvidos e nós que já temos a, o, a visão da doutrina Espírita, nós podemos fazer muito mais pelo progresso do nosso planeta, porque se nós estamos aqui nesta reencarnação em contato com a doutrina, nós podemos fazer muito. Então eu sugiro esse livro. É, a boa mentira ou uma boa mentira, eu já vi com os dois títulos é, para nos fortalecermos para que a gente se envolva com esse trabalho humanitário. Se você não puder ir dar o seu tempo, dar a sua profissão, oferecer de si, Colabore financeiramente. Se não puder, colabore fazendo preces. Faça um culto do lar apenas para enviar as vibrações, as preces para os trabalhos de caridade, para esses trabalhos que mantém. Né? Lá no nosso trabalho, no nosso abrigo, nós precisamos muito de prece, de ajuda, qualquer tipo de ajuda. O importante é fazermos parte dessa corrente do bem. Na construção de um mundo melhor. E muita paz. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Memórias de um Suicida. Estudo da obra de Ivone do Amaral Pereira. Viver é a única opção. Valorize a vida.